Como sejam todos muito bem-vindos, alunos do primeiro ano. We are here now! Estamos aqui agora para a nossa class, a nossa aula que é a 21.2 de review and exercise sobre aquele assunto bem simples, bem prático. Let's go! Vamos fazer essa review logo, porque tá simples e o título da aula foi esse aqui: How often does it happen? Com que frequência isso acontece? E a gente teve esta pergunta como. Aí o objeto de estudo, how often? Com que frequência? Certo? E para você perguntar uh, sobre essa situação de com que frequência? Ó, temos essa pergunta aqui: Do you eat junk food? Você come comida não saudável? Aí, se você responder yes, I do ou no, I don't, mas assim, se for yes, I do, por exemplo, que eu tenho. Ah, como é que todo mundo come uma vez ou outra uma junk food? Todo mundo é modo de dizer, né? Não é, não é todo mundo exatamente, mas enfim, vocês entenderam o que dizer. Então, do you eat junk food? Se por acaso, yes, I do, sim, eu como. Então, eu pergunto para você: how often do you do that? Com que frequência você. Faz isso. E aí, você vai aplicar as frequency adverbs, assim, as, as, os adverbos de frequência que a gente aprendeu, que foram estes aqui: uh, always, usually, often, sometimes, and never. E outras expressões também, other expressions que nós aprendemos, once a day, ou apenas once, né? Porque esse a day aqui, ele vai uh, depender né, do que você quer falar. Que é a day, é por dia, né? Se fosse é, uma vez na, na semana, é once a week. E assim por diante. Então, você não precisa usar esse a day junto com once. Se essa é ideia que você queira só apenas falar que uma vez. Aí você só usa once. Ou então twice, duas vezes. O every day, todo dia. Hardly ever, quase nunca. Esse a day, a week, a year, que é por dia, por ano, por semana, por semana, por ano, no caso. Você coloca se você achar necessário, dependendo da situação, da pergunta. Certo? Certo? E claro, as frequency adverbs que nós estávamos falando ainda agora, e eu não traduzi para vocês, a always significa o quê? Sempre, certo? Usually, aquela que vem depois, que é o meu geralmente, usually, geralmente, quando uma coisa tem ali uma certa frequência. A, a próxima, a terceira, que foi a often, certo? Que significa muitas vezes ou frequentemente. Sometimes, que significa algumas vezes. E never, que é o bem oposto de always, que é o nunca. Traduzido? Traduzido, muito simples, muito prático. Essa aula foi basicamente sobre isso mesmo. E chegou o momento da atividade de sala. Your moment, the moment. E você vai colocar em prática tudo o que você aprendeu, tenho certeza, vai dar tudo certo. Be right back. Hey, guys, we're back. Estamos de volta em Let's Correct. Vamos lá, bora para a tela. Atividade de sala. E aí, temos o momento de tirar nossas questions sobre esse texto. Temos um pequeno, grande, médio texto, e aí depende né, de como você enxerga esse texto, ele é pequeno, grande, médio. Eu acho ele pequeno. E aí a gente vai fazer o seguinte: vamos primeiro entender o que é a questão pediu da gente. A questão 1 um pediu o seguinte: após a leitura do texto, podemos afirmar que a ideia central é ah, os exercícios que devemos fazer como rotina. Então a ideia central. A ideia é que você pode tirar, você pode tirar muitas vezes lado do seu título, do título do texto. A gente vai dar uma olhada no título do texto para ver se a gente consegue achar a resposta lá. No caso, vocês já acharam, né? Mas eu não, eu não li, ainda não, não sei desse texto. Eu vou descobrir agora. Após a leitura do texto, podemos afirmar que a ideia central é os exercícios que devemos fazer como rotina, a rotina de uma pessoa que pratica exercícios. O que devemos mudar para incluir a prática de exercícios físicos em nossas rotinas? Então perceba que a palavra-chave é rotina, ela está sendo repetida né? até agora três vezes ABC. Não precisamos de uma rotina, a D também, de exercícios perfeitos, apenas fazer o que gostamos já traz resultados. E aí? Essa D não me cheira, Não me cheira, me cheira não me cheira bem essa D. Porque, né, enfim. A prática de exercícios físicos como rotina depende da necessidade e objetivo de cada indivíduo. E aí? Bem, o título, que é pequeno, não vai realmente falar muita coisa, não. Até porque lá no, nas alternativas, a gente tem muita palavra rotina e ela aparece aqui. Routine. Ela aparece bem aqui. Então, a gente tá entendendo que o texto ele vai falar sobre o quê ó? the perfect weekly workout routine vocês aprenderam comigo nessas aulas que passaram que a palavra workout é a mesma coisa né, que aqui exercise a uh, questão de se exercitar você também pode falar é, usando a palavra workout workout então nós estamos falando de quê? de uma routine uma routine uma workout routine uma rotina de, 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 de Uh, de exercícios, de malhação, quem quiser falar assim. E o que que tá falando sobre isso? Que é a perfeita, né? The perfect weekly workout routine, a rotina de treino semanal perfeita. E aí, é, ainda não dá muita ideia aqui. Então, o título não entregou dessa vez muita coisa, não. Não entregou. Então, a gente tem que ler o texto para pegar melhor. Então, vamos lá. We all going to work out, work out with our own set of goals and expectations. E aí, todos nós entramos em treinos com nosso próprio conjunto de metas e expectativas. Maybe you run for the mental health benefits. Talvez você corra pelos benefícios de saúde mental. Talvez, maybe you're, you live for the gains. Talvez você uh, levante, né? É, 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 para apenas ganhar, né? Levanta aí a, a, os pesos apenas para ganhar mesmo as situações por fazer esse tipo de exercício físico. Maybe you love the ser serenity of yoga and the aggression of boxing. Então, talvez você ame aí a serenidade da yoga e a agressividade do boxe. It's great to home in your. Why to motivate you to get up, lace up your sneakers and get a, get a sweating. Ou seja, é bom, é ótimo se concentrar no seu porquê para motivá-lo a se levantar. Lace up your sneakers, ou seja, amarrar aí a sua, os seus sneakers que significa os seu, seus tênis. Uh, e começar and get to sweating, começar a suar. But what about the how? Mais. Mais. E, e o como? Né? A questão do como. How often should you work out? Com que frequência você deve malhar? And what should you do with time? O que você de, deve fazer a cada vez? For how long? Ou seja, tem várias perguntas aqui uma atrás da outra, né? Por quanto tempo? Então, olha só, going in with a game plan is crucial. Ou seja, entrar com um plano, uh, entrar com essa questão do... Plano de jogo ela é crucial. Então ele fez várias perguntas aqui, né? Algumas um, três perguntas sobre essa questão uh, da, da questão da rotina de exercícios, né? De, de, de se motivar e blá blá blá. Só que aqui a gente vai já conseguiu entender um pouquinho o que, que ele quer dizer. Então, lá nas alternativas, lá nas alternativas, você tem a questão aqui, ó. Os exercícios que devemos fazer como rotina, ainda não. Né? A rotina de uma pessoa que pratica exercícios não está falando de rotina de ninguém é, que pratica exercícios. O que devemos mudar para incluir a prática de exercícios físicos em nossas rotinas? Não precisamos de uma rotina de exercícios perfeitos, apenas fazer o que gostamos já traz resultados, muito menos. Essa aí chama atenção. Olha, a prática de exercícios físicos como rotina depende da necessidade e objetivos de cada indivíduo. Porque veja bem, é, bem aqui quando ele fala essa situação aqui. It is great, it is great to home, achei, agora achei. It is great to home in your In only your why to motivate you to get up, lace up your sneakers and get sweating. But what about the how, how often should you work out? And what should you do each time? For how long going in with a game plan is crucial. Né? Então nessa parte aqui, ele, ele realmente fala. Vou até repetir. É, é ótimo se concentrar nessa questão do, do, do nosso porquê, né? Ele fala do seu porquê, do nosso porquê, para, motiv para nos motivarmos a nos levantar, a amarrar os nossos tênis, né? Eu estou falando em outra pessoa. E começar a suar. Mas e o como? Com que frequência a gente deve malhar? E o que você deve? O que a gente deve fazer a cada vez? Por quanto tempo? Então, entrar com um plano aí é, é crucial. Não? Cada um vai ter uma determinada situação, motivo do porquê quer fazer certas situações uh, de workout, né? Uh, uma workout routine, né? Uma rotina de, de exercícios físicos, certo? Mas vamos continuar lendo o texto mesmo assim. Então, olha só: as you can imagine, as you can imagine, como você pode imaginar, there's no simple formula. That's right for everyone. Come on, you don't really think it would be that easy, do you? Yeah, if you're looking to amp up your fitness level, your magic number of days depends on how active you already are. Ou seja, como você pode imaginar, não existe uma fórmula. There's no simple formula. Não há uma fórmula que é correta para todo mundo ai come on né vamos lá né você realmente não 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 acha que seria tão fácil não é you don't really think e esse d aqui é o meu famoso verbo would que a gente já já estudou it would be that easy do you você não achou que seria né dá muito fácil tão fácil não é se você deseja aumentar seu nível if you're looking to amp up your fit Fitness level, se você deseja aumentar essa questão do, do, é, do seu nível de condicionamento físico, seu número mágico de dias, your magic numbers of days, depends on how active you already are. Então depende de quão ativo você já é. Então, esse número mágico que ele tá falando são os dias que você deve fazer ou não algum tipo de atividade física. For example You will probably see results for one day a week if you don't already work out at all. Então, assim, você provavelmente vai ver resultados. You probably uh, you will. Isso aqui é o meu verbo no futuro que está contraído só para relembrar que will. Provavelmente você vai ver esses resultados. É, não posso falar ver esses resultados de um dia por semana se ainda não se exercitar. Você não vai ver assim de um dia por uma semana se, ah, é, de um dia para o outro se você não se exercitar, certo? Mas se você está acostumado a vários dias de treino, but if you're, if you're if you're used to multiple workout days a week, one day probably won't challenge your body enough to stay at peak form or make progress. Ou seja, se você já está acostumado com essa questão é de. É, Tá acostumado com a, a, ter, a vários dias de treino por semana, um dia provavelmente não desafiará essa, essa questão do seu. Não, desafi, não desafiará seu corpo o suficiente para ficar em forma. Your body enough to stay at peak form or make progress. Ou fazer aí um progresso, certo? Ou fazer essa questão do progresso, ou progredir aí. Beleza? Então, ó, the breakdown. Varies de, depending on your specific goals, but in general, four to five days a week will do the trick if you're aiming to improve your fitness and stay in shape. Então, the breakdown, a divisão, ela vai variar, certo? Dependendo, dependendo, dependendo aí da do de acordo com seus objetivos específicos. Mas em geral, but in general, four to five days a week, ou seja, de quatro a cinco dias por semana serão suficientes. Will do the trick. Uh, se você pretende melhorar, if you're aiming to improve, se você pretende melhorar a sua forma física, to improve your fitness and stay in shape. Se você pretende melhorar a sua forma física e ficar em forma. Isso aí que o texto fala, né? That's the translation. Essa foi a tradução. E aí, obviamente, como a gente tinha comentado com vocês sobre essa questão aqui da número um, que chamava atenção a questão de letra e, prática de exercícios físicos como rotina depende da necessidade e objetivo de it, né, de cada indivíduo. E na dois, a gente vai, iria sinalar que a única alternativa incorreta, então Todas estão corretas, exceto uma. Então, vamos lá. Já que já fizemos toda a leitura do texto, todos entramos em treinos com o nosso próprio conjunto de metas e expectativas. A corrida é o único exercício que traz resultados reais e rápidos para o corpo. Hum, eu já fico assim, quando eu escuto uma coisa assim, de que é a única coisa que faz uma situação, é o único jeito, é a única maneira. Será, gente? Letra C: Há ah, pessoas que treinam pois amam a serenidade da yoga e a agressão do box, Tava lá no texto. Ter um plano de treinamento é crucial, também tava lá no texto. Se você está acostumada a vários dias de treino por semana, um dia provavelmente não vai desafiar o seu corpo suficiente para ficar no auge ou progredir. Então assim, de todas as alternativas, todo mundo deve ter colocado, só pode ser a única que é a questão de letra B. Né? Não existe isso, a corrida não é o um único tipo de exercício que traz resultado. Existem vários outros, né? Com certeza, a letra B. Questão de número 3. According to the text, in order to improve your fitness and stay in shape, we should work out. E aí, de acordo com o texto, a questão de melhorar a nossa, nossa questão física e ficar em forma é a forma física que tem forma, a gente deve malhar quantas vezes aí. Temos aí várias frequências que nós aprendemos nesta aula. Temos once, once a week, certo? Essa questão da week, uh, month, uh, isso aí você, você entende que tem a ver com, dependendo do, do, do que você quer colocar né? na, na frase. Então, once é uma vez, twice, duas vezes. Once a week, twice a week, four to five days a week multiple or, sorry, multiple workouts a month. Multiple workouts a month. Ou every day, ou seja, a letra D, né? Várias, vários, vários treinos aí por, por, pela pelo mês, por mês. E every day, todo dia, de acordo com o texto. E aí a resposta ficaria correta entre a letra, aliás, porque é correta na letra C, não é entre, não. A letra C, four to five days a week, quatro ou cinco dias por semana, que diz o texto. Muito bem? Claro que isso vai de cada indivíduo. Se você faz menos, se você faz mais, como o mesmo texto estava falando. Certo? Marca a alternativa que está correta quanto ao uso dos adverbios de frequência. Isso aqui é uma atividade que entra aquela questão que eu falei na aula inteira sobre a posição... Dois adverbios de frequência, certo? Então tem um aqui que a posição está é, correta, e tem quatro que a posição está erradíssima. Então eu tenho certeza que todo mundo marcou a única que a posição está correta, que é a letra B. I never say no for new exercise in practice. Eu nunca digo não para um novo tipo de prática de exercício. Então presta atenção: por que A está errada? They do always judo in the afternoons, no, they always do, they always. I do exercise at home always, no, I always do exercises at home. I often sometimes exercise, pera lá, você escolhe um, você escolhe outro, um dos dois. Do always you eat fast food restaurants? Do you always eat, seria assim, do you always eat at fast food restaurants? and that's it nossas referências and that's it for today folks projeto só pessoal see you next class bye